A partir de agora você está sintonizado aqui comigo na sua TV Campos de Minas. Esse é o seu Esporte 11. Eu sou Eduardo Mendonça. Vamos ficar aí até as 20 e poucas horas do melhor programa esportivo regional. E olha que eu estava com uma saudade disso aqui. Rapaz. Você não. Ah, pelo amor de Deus, você para de falar no meu ouvido, por favor. Mal eu cheguei, você já está me enchendo o saco. Por favor, tá bom? Agora chego aqui no programa hoje. Olha aqui o que eu ganhei, Juninho. Presta atenção Vou colocar ele aqui, olha É mole Rapaz, que que é isso, hein Eu queria agradecer, então eu, É, eu acho que foi o, o Joãozinho que deixou aqui O Joãozinho que é cruzeirinha Joãozinho, muito obrigado, viu, Joãozinho Tá entrando aqui agora no estúdio Você é um amor, rapaz Vou até falar de novo, peraí Ó, peraí, rapaz, agora, ó Eita, nós, hein, Joãozinho Que que é isso ah, Rapaz, esse galinho da Mel da melhor qualidade, esse galinho aqui, porque, final de conta, né? Ô, Dimas, o que, que é isso, hein, Dimas? O que, que eu vou falar lá em casa? 4x1 no seu coelhinho, hein? Pelo amor de Deus. E a raposa astuta que custou a ganhar do boa? Pelo amor de Deus. Eu queria mandar um abraço agora para a Haruza. A Haruza, que é, faz parte agora da TV Campos de Minas, vai mandar bem no programa aqui, vai arrumar umas matérias muito legais. A Haruza é cruzeirense, né, Juninho? É, tá certo. Um abraço para você, viu, Haruza. Seja muito bem-vinda. E pelo amor de Deus, manda esse rapaz parar de falar aí do seu lado, por favor. Ah, um abraço para Haruza, que ela seja muito bem-vinda aqui possa arrumar muitas matérias pro o esporte, onze. Hoje aqui nós temos Atlético Cruzeiro. Rapaz, vimos o, gol, o jogo do Barcelona e do Real Madrid. O que, que é aquilo, hein? Pelo amor de Deus, Barcelona e Real Madrid. Um jogão de bola. No segundo bloco nós temos Gustavo Misson, presidente do Guarani. O Gusto já tá deixando o Guarani. Vai aqui dar um alô pro pessoal. Desculpa. O Gustavo vai dar um alô pro pessoal aqui. Porque ele já vai passar o, a batuta lá do Guarani. E vai contar algumas novidades que vão acontecer. Rapaz, estou engasgando, Juninho. É muito tempo longe. Você poderia, então, por favor, por gentileza, arrumar aquele pouquinho de água, por favor? Isso, garoto. No terceiro bloco, no terceiro bloco nós temos a final do campeonato master. Afinal de contas, tivemos, não um, foi bem um campeonato, foi um torneio master aqui em São João del Rey. Olha, tô ruim mesmo. Juninho? por favor, arruma aí para mim, que o negócio tá feio. Eu peguei uma gripe e a garganta foi pro brejo. Mas já tá quase tudo bem. É, tá quase bom. Já tô num suador danado aqui, meu filho. O negócio é feio. Mas vamos então, pra gente pra eu, é, tomar um pouquinho de água. Vamos no jogo do do Atlético, pode ser, Juninho? Então, coloca aí: Atlético 4, América 1. Confira. Aí, ó. Esse aí. Eita, Fer. Falaram que esse. Esse jogo aí, o, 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 o rapaz do Atlético lá estava impedido. Eu não achei, não. Esse aí, ó, grande jogo Jogador da Seleção Brasileira. Ei, meu Deus, hein. Imagina Jô na Seleção Brasileira. Aí o Berola para calar a boca de muita gente. Não teve jeito. Foi pênalti mesmo. É, então caiu sozinho, não. Guilherme Matador, como sempre, foi lá. Mais uma vez, fez um golzinho. Para fechar um pouquinho o caixão, olha aí, ó. O que, que eu vou falar lá em casa, hein? E aí, Tchô, pra não falar que não, o América não fez gol, o Tio fez um. Rapaz, agora me deu um negócio aqui na garganta, meu amigo. O negócio é feio, hein? Ó, eu recebi umas... Umas notinhas aqui para divulgar. Os meninos chegaram aí, Juninho? É, eles trouxeram o material para fazer o sorteio? Ah, trouxe. Confer, é, dá uma conferidinha para mim, porque senão eu já vou anunciar o sorteio aqui para o pessoal começar a ligar. Senão a gente trouxe. São. Desculpa. São duas camisas? Eu acho que são duas camisas. Ah, vai, eu vou soltar o galinho toda hora aqui, porque afinal de contas, né? Fazer o quê? Afinal de, de contas, o galo é o galo. Ah, amanhã, meu filho, mal eu saio na rua, eles já começam a brigar comigo por causa do galo. Duas camisas. É, ah, você vai ligar, depois eu vou anunciar de que, que é. São duas camisas. Você pode ligar. 33723720, você vai estar tá concorrendo aí. Só ligar e deixar o nome de o nome telefone. E você vai estar é, concorrendo a, é, a... camisa ou abadá. É a mesma coisa, né? É a mesma coisa. Uma camisa que é um abadá, você vai estar concorrendo. Daqui a pouco eu vou dar mais detalhes. Então não perca a oportunidade, não. 3, 3, 7, 2, 37, 20. Você liga agora, que você já vai estar concorrendo. No final do programa nós vamos fazer o sorteio aí. E o Cruzeiro, hein, Juninho? Pelo amor de Deus, custou a ganhar do boa. Ó, oh, o telefone já tá tocando aí, anota direito, hein? Então foi. Cruzeiro 1, um, boa 0. Confira com a gente. Já não tá no ponto, não, meu filho? Por quê? Aí, ó. Eu tossindo desse jeito, aí fica difícil. É, solta o cruzeiro aí, deixa de enrolar o pessoal, porque eles já tá. É, então coloca só o gol do cruzeiro aí, já que a gente não. a rede não soltou o compacto, você coloca que tá no ponto. Então coloca aí. Cruzeiro 1, um, boa 0. Tá aí, ó. O gol do Cruzeiro. O Willian cruzou. E o homem faz gol mesmo, né? Pelo amor de Deus. O homem faz gol mesmo. Mas foi só esse golzinho, não teve outro. E o Cruzeiro agora pode até perder de 1 a 0, que ele já está classificado. O Atlético pode perder de. Desculpa, de 3 a 0, que ele também vai estar classificado. E afinal, como a gente já tinha falado há muito tempo. Afinal, vai ser mesmo Atlético e Cruzeiro. E não tem core Pode ser aí que o América venha a surpreender e que o Boa venha também surpreender o Cruzeiro, que eu acho impossível. É, se o Atlético não classificar segunda-feira, não, não, não precisa nem de vir, né? Pelo amor de Deus. Olá, Eduardo. Bom dia. Por gentileza, divulgue ah, os resultados da segunda rodada do Campeonato Rural. Distrito São Sebastião da Vitória. Será que é isso aqui mesmo? Eu fico até com medo. De... É, mas eu acho que é isso mesmo. Quem mandou foi a Michelle. Não, rapaz, ah, acho que isso aqui está tudo... Tá tudo... Ô, Michelle, você poderia então ligar para a gente para ver se é isso aqui que eu tenho que divulgar mesmo? Vai ser um maior prazer a Michelle lá da prefeitura que está sempre é, é, organizando esses campeonatos, né? Uma competência total a Michelle organizando. Quando a Michelle organiza, o negócio sai. Então, Michel, você poderia depois passar é, direitinho para ver se é isso mesmo que você quer que eu divulgue aqui. Tivemos um jogão lá na Espanha. É agora. Olha que. Jo... É, tá no ponto aí, Juninho? Pelo amor de Deus. Ô, gente, vão aprender a jogar bola porque esses aí jogam demais. Na Espanha, Real Madrid e Barcelona. Sete gols. Real 3, Barcelona 4. Confira. Tá no ponto, não? <coughs> É com meu áudio? É meu áudio, né? Tá certo, olha lá. É Iniesta. tá fazendo aí o primeiro. Benzema, eita ferra, hein? Marca gol demais também. Ele marca o primeiro. Aí, novamente, Benzema. Fazendo, ó, esse aí foi um golaço. Mata na coxa. Nem o Gustavo Missão fazia um gol desse. Pelo amor de Deus. E aí, ó, começa o show de Leonel Messi. É o primeiro. Eita ferra, hein? O Messi joga é muito, não é pouco, não. Cristiano Ronaldo fazendo o um gol de pênalti que não foi. Esse aí não foi pênalti. Messi. Foi. O Messi fazendo o outro aí, olha. Um golaço também. Esse não é reprise, mas é outro gol. Tá aí, ó. E final, Barcelona 4, Real Madrid 3. Vamos pro intervalo, sim. Mas só acabar de falar aqui um negocinho que eu queria falar aqui, Juninho. É, segundo o bloco, o Gustavo já vai entrar com a gente aqui falando a respeito da sua gestão frente ao Guarani. E também nós temos aquela matéria lá. Até hoje. Meu Deus, o negócio rende até hoje. Eu pensei que eu fosse voltar. Dessas férias. E o problema dos campos já tivesse resolvido. A gente já tivesse tido reuniões do Campeonato Amador. Do, mas nada. A lei só serve aqui para São João Del Rey. Só. Porque no estado de Minas, todo. Tem muitos campos aí. <coughs> Pelo amor de Deus. Campos horríveis estão tendo jogos. E aqui não pode jogar. Então nós temos essa matéria também para mostrar para ver se essa labuta continua ou para de uma vez, né? Pelo amor de Deus. E no terceiro bloco, eles estarão aqui a grande final do campeonato, campeonato não, do torneio do qual o Minas programou fez direitinho, graças a Deus, já estamos no final entre o time do da Copa, entre o time do Nacional e do Americano. Não sai daí não, ligue 33723720, deixe seu nome e o telefone e você vai estar concorrendo a duas camisas no final do Duas, dois abadás do bloco cura-ressaca. Meu Deus, o que, que é isso, hein? Então, não perca tempo, não. Ligue, daqui a pouquinho a gente volta.